Pimenta pra purificar, clima quente nós deixava. Vários mano foi fichado e o progresso não destrava. Mídia feita pelas armas, guerra sendo ignorada. De 12 em 40 em tuas e a polícia é mandada por políticos corruptos que matam sua pátria. Isso explica muita coisa, que pessoas são sacadas igual dinheiro na impressora.